Senhoras e senhores, jovens, é uma honra nós estarmos aqui mais uma vez apresentando o conjunto Voz da Verdade. No seu 20º CD Coração Valente. Graças a Deus por vocês todos, por esse Brasil todo aqui nesta noite. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Mato Grosso, Paraná. Espírito Santo, Bahia. Rio de Janeiro. São Paulo. Este Brasil maravilhoso. Este Brasil unidos no nome de Jesus Cristo. E nós só temos que agradecer, em nome do conjunto Voz da Verdade, a todos vocês, por estarem aqui compartilhando esse grande louvor ao nosso Deus Todo-Poderoso, aquele que tem verdadeiramente o coração valente, que foi a cruz do Calvário por você e por mim também. Aleluia! É muito bom. É uma alegria no nosso coração. Vocês todos aqui juntos. Por isso nós agradecemos todas essas caravanas que vieram de todos os estados e de São Paulo, da capital de São Paulo e desse Brasil imenso. Brasil é do Senhor Jesus. E é o Brasil que vocês amam, que nós amamos. E nós vamos em frente levando este evangelho do Senhor a todos os estados e a todos os corações. É muito bom, é gostoso. E hoje eu tenho certeza de que vocês vão receber bênçãos e mais bênçãos. Vão receber curas até através da música. Você vai ser curado. A carta vai ao Senhor e Ele vai lhe dar a resposta nesta noite. Aleluia, aleluia. É maravilhoso estar aqui com vocês todos. Ah, se a gente pudesse saber os nomes de cada um. Mas sabemos que vocês são deste Brasil imenso. Aleluia! A ti, que habitas nos céus, eleva os meus olhos. Como os olhos do servo estão fitos nas mãos dos seus senhores,
e os olhos das servas na mão de sua senhora. Assim os nossos olhos estão fitos no Senhor, nosso Deus, até que se compadeça de nós. Senhor Jesus, feche os nossos olhos. Nós te agradecemos por mais esta oportunidade, Senhor, de podermos estar no Ibirapuera para te louvar, para mais e mais engrandecer o teu nome, Senhor, neste grande louvor a ti, e que seja derramado sobre todos que aqui estão, Senhor, as tuas bênçãos e a tua misericórdia. Que o teu amor, que a tua paz esteja em todos os corações aqui presentes. Pedimos, Senhor, nesta hora, pelo conjunto Voz da Verdade, Senhor, as tuas bênçãos. Que mais esta noite eles possam, Senhor, estar glorificando a ti com todo o poder e com toda a força da alma, Senhor. Aleluia. Obrigado, obrigado. Uma salva de palmas para Jesus Cristo. Bastante palmas, ele merece as vossas palmas. Aleluia. Aleluia. Agora, com você.
casa de Deus. Presta atenção. No ano passado, aconteceu uma coisa interessante em Israel. Quem já foi a Israel sabe que lá existe um ódio tremendo entre os judeus e os árabes. É só você indo lá que você sente no ar. Mas sabe o que aconteceu ano passado? Do outro lado da cidade, tinha uma família que tinha um filho na UTI, morrendo do coração, precisando de um transplante. E do outro lado da cidade aconteceu um desastre. Uma família judaica perdeu um filho de 12 anos num desastre. Sabe o que aconteceu? Essa família judaica deixou transplantar o coração do seu filho judeu para o coração do filho do árabe. E eu estou me lembrando de um outro judeu que pode transplantar o coração dele para o seu nessa noite. Ele é Jesus. Talvez esse ano passado você ficou na UTI espiritual, não tinha mais vontade de ir à igreja, cansou. Talvez você seja até um líder, mas saiba que Jesus vai mudar o seu coração e o dele. Esse é o verdadeiro coração, aquele que entrega. De ambos os povos fez um só. Ele ama toda a gente. Ele ama quem não lhe ama e ajuda quem não lhe pede. Este coração que queima traz o fogo do amor. Fato triste ficar contente e traz paz ao coração. Foi a morte por minha causa, não pensou nenhum segundo. Esse é o amor. Nenhum segundo pra morrer por mim. Esse é o amor, amor maior do mundo, que não pensou nenhum segundo pra morrer por mim. Esse é o coração valente que explodiu. Yeah.
Esse é um coração valente. Ele ama toda a gente. Ele ama quem não lhe ama. E ajuda quem não lhe pede. Este coração que queima, arde o fogo do amor. Faz o triste ficar contente e traspassa o coração. Foi a morte por minha causa. Não pensou nenhum segundo. Esse é o amor, amor maior do mundo, que não pensou nenhum segundo pra morrer por mim. Esse é o amor, amor maior do mundo, que não pensou nenhum segundo pra morrer por mim. Esse é o coração valente que explodiu lá na cruz. Ele certas coisas, o que nós passamos, o porquê, mas Ele sabe, Ele está conosco. O importante é que Jesus está conosco. O duro seria se eu estivesse bem de saúde e Ele não estivesse comigo. Mas eu vou cantar com vocês, e não pare, viu, e pisar em Satanás. Problemas resolver.
pois sentiu a tua dor como o Cordeiro de Deus. Ele esteve aqui na própria terra e olhou pra tudo aquilo que criou. Mas os homens não lhe entenderam e na cruz penduraram. O Senhor, mas ele ressuscitou. Não se pode parar, tem que se continuar. O que houver, pois a vitória virá, a derrota passará. Pensa com fé, não se pode parar, tem que se continuar. Haja o que houver, pois a vitória virá, a derrota passará. Pensa com fé. Pode falar o que quiser de você, pode te atacar, mas ele não pode arrancar uma coisinha que está aí dentro do seu coração, que é a tua fé. Ele pode até te fazer cair, mas Jesus se levanta. Sabe por quê? Se conscientize disso, meu irmão. Você é um milagre de Deus. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Haverá um milagre dentro de mim, vem descendo um rio para me dar. Esse rio que emana lá da cruz, do lado de Jesus. Haverá um milagre dentro de mim, vem descendo um rio pra me dar a vida. Esse rio que emana lá da cruz, do lado de Jesus. Aquilo que faz
Deus está aqui. Eu quero que você tenha uma experiência com Deus nessa noite. Quero agradecer a sua presença aqui. Quero dizer que muito se falou do Ministério Voz da Verdade esse ano. Mas ainda que todos nos abandonassem, nós vamos continuar amando a Jesus em primeiro lugar na nossa vida. Ainda que ninguém mais comprasse nosso CD, nós vamos continuar exaltando a Jesus como o primeiro, o último, o princípio e o fim. O que é, o que era, o que admira o Todo-Poderoso. Ainda que todos nos jogassem pedras, da nossa boca nunca vai sair que Jesus é segundo, mas Ele é primeiro. Eu vou continuar orando em nome de Jesus. Eu vou continuar expulsando o demônio em nome de Jesus, porque é nesse nome que nós temos a vitória. E as pessoas ficam bravas porque nós damos muito valor para Jesus. Mas nós vamos continuar dando valor para Jesus. O Voz da Verdade não é o Evangelho de Jesus Cristo. O Evangelho de Jesus Cristo faz parte da Assembleia de Deus, Brasil para Cristo, Quadrangular, Renascer. Todos aqueles que amam e buscam ao Senhor de coração. Nós vamos continuar pregando o Evangelho da Bíblia Sagrada. Portanto, você veio aqui porque você nos ama. E você veio demonstrar o seu amor. E nós agradecemos esse amor. E vamos continuar servindo de bênção para a vida de vocês. O Senhor Jesus está sendo honrado, vai ser glorificado aqui nessa noite. Abre o teu coração, abre a tua mente. Abaixa agora as armas. Agora não pense em nada, não analisa nada. Tudo que fizemos aqui é para fazer o melhor para você. As equipes que estão trabalhando aqui são as equipes de primeiro lugar no Brasil. Do palco, da luz, do som, do vídeo. Tudo para que você sinta a presença de Deus. Mas tudo isso é teoria. Precisamos que a prática seja o seguinte: que tudo isso que estamos fazendo, a nossa roupa, as luzes, as cenografias, seja um canal para você sentir a presença do Senhor Jesus aqui. Amém? Então, põe a mão na pessoa do seu lado aí. E vamos orar um pelos outros. Vamos ficar de pé. Vamos orar um pelos outros agora. Dê a bênção. Vamos ser um só corpo aqui. Um só espírito. Um só coração. Você poderá ver anjo aqui. Você poderá ver a glória de Deus na tua vida. Eu não sei se tem pessoas aqui que não conhecem a Jesus. Mas hoje é noite de você conhecê-lo pessoalmente. E para ser curado, para ser liberto, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, nosso Pai Celestial, eu agora, Senhor, determino a tua bênção sobre cada vida aqui. Eu expulso toda a força diabólica em nome de Jesus Cristo. E eu determino que o Espírito Santo teu, Senhor, adentre os corações. Tira, livra do pecado, arranca o mal, tira a angústia. Agora, Senhor, vai curando. Em nome de Jesus nós te pedimos. Sabe, existe em Israel a torre de vigia, que é a torre onde eles ficavam em cima para ver quando o inimigo chegava. Eu quero dizer para você que Jesus é a nossa torre forte.
Você não canta não. Só ouça agora o Espírito do Senhor falando com você. Não cante. Não cante nada, só ouça. Deixa o Espírito do Senhor ir trabalhando e os anjos cantando para você. Aleluia, aleluia, aleluia. Consegue entrar no mundo que Deus quer que você entre hoje, que é o mundo do Espírito, na quarta dimensão de Deus. Eles são servos de Deus. Quatro corais louvando a Deus, representando os anjos do Senhor, que cantam sem parar ao Senhor, porque Ele é digno de toda honra, todo louvor e toda glória. Então agora deixa essas vozes entrando no teu espírito. Vai sentindo a presença de Deus. Aleluia é uma palavra que não tem tradução. Ela é falada aqui, na China, no Japão, na Rússia, em Israel. Aleluia, quer dizer louvado seja Deus. Ele é digno de toda honra, todo louvor e toda glória. Aleluia, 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 alelu
Igreja Yohanã, coral do Ministério Voz da Verdade, coral da Assembleia de Deus de Cosmópolis e coral de Cuiabá, Ministério Voz da Verdade.
toda honra, de todo louvor, de toda glória. Aleluia, aleluia, louvado seja Deus. Aleluia, louvado seja Deus. Louvado seja o Senhor Jesus Cristo aqui nesta noite. Louvado seja aquele que é, que era e que há de vir, o todo, todo, todo poderoso. Graça maravilhosa. Aleluia, por causa dessa graça maravilhosa que eu e vocês estamos aqui nessa noite. Nós somos dignos de estarmos no lugar santíssimo, na presença do Senhor, do Senhor Deus, por causa da graça. A Bíblia Sagrada diz que todos pecaram e foram destituídos da glória de Deus. Mas nós sabemos que a Bíblia diz que o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo o pecado. O sangue de Jesus, meu irmão, minha irmã, te purifica de todo, de todo, de todo o teu pecado. Aleluia. Love.
muitos perigos, laços e tentações. Eu vivi sem encontrar solução, mas sua graça me trouxe salvação. Me perdoe e hoje eu sou feliz. Mas o homem que foi criado à imagem de Deus pecou. E as consequências começaram a acontecer. Multidões no vale da decisão. Você tem tudo para desanimar. A realidade da vida ameaça o seu viver.
bilhões de pessoas, milhares de problemas. A solução para o mundo fica mais difícil a cada dia que passa. Cidades, ruas, países com tanta gente, é quase impossível solucionar o problema da maior liberdade do homem: ir e vir livremente. Estudos mostram que o crescente número de pessoas torna quase impossível que tenha transporte para todos. Metrôs, trens, transportes coletivos, que na grande maioria dos países sempre estão superlotados. As previsões são de desanimar. Em países como a China, onde a população chega a 1 bilhão de habitantes, uma pessoa que já possui uma criança do sexo feminino não quer ter mais uma segunda menina, preferindo matar a criança, ficando assim livre das taxas e impostos de ter duas meninas. Você tem tudo para desanimar. A pobreza cresce, a miséria também. Pessoas que não tendo onde morar, constroem suas casas em encostas, debaixo de viadutos, perto de rios, que inundam, trazendo rios e destruição. À medida em que o tempo passa, a pobreza aumenta entre a população. Migrante de todas as partes andando sem rumo, procurando por um lugar onde possa viver. Pessoas procuram por alimentos e restos de comida até em latas de lixo. Crianças que deviam estar brincando ou na escola, adquirindo conhecimento, são obrigadas a trabalhar para ajudar no sustento da família. O desespero de um chefe de família desempregado, que não tem onde tirar o sustento para sua casa, é uma das coisas mais tristes de se ver. Você tem tudo para desanimar, pois esta vida só te faz chorar. Glória a Deus. Mortalidade infantil, pestes, doenças. A morte é aquela que não respeita ninguém, machuca todos, nos faz sentir impotente diante delas. A dor e o sofrimento, se perder alguém que ama, não pode fazer nada, causa desespero, frustração e medo. Tanto pobre quanto rico, tanto doutor quanto analfabeto, todos, sem exceção, estão debaixo da lei. Tudo que se constrói ao passar do tempo é destruído, seja por catástrofes, terremotos, maremotos, tufão, vulcão, ou pelo próprio homem, que em sua ganância quer construir sempre algo maior, não se importando se com isso
está destruindo a vida de muitos. A terra está cansada. O mundo jaz no maligno, onde a destruição tem sido a marca registrada desses últimos séculos. A síndrome do pânico toma conta das pessoas e o medo assola todos. Silêncio. Água, símbolo da vida, não pode ser contida. Cada vez mais está avançando para o continente. O homem que sempre quis dominar tudo não consegue conter a força que a água tem. A água avança, porém nunca, numa enorme contradição, milhares morrem de sede, pois vivem em lugares áridos, secos e desertos, onde o calor não permite que a terra seja hidratada. Sim, a população cresce, e com isso a miséria, a pobreza também. A fome, a destruição, o desespero, a frustração e o medo atacam a humanidade. Pessoas perguntam em todas as partes da terra: qual é a solução? O que devemos fazer? Ainda há esperança para nós? Como poderemos vencer o desânimo? Não, não desanimes, não. Não desanimes, não. Porque há quase 2000 anos atrás o Criador veio. Ele sabia que a única possibilidade de salvação da humanidade era através do seu próprio sangue. A Bíblia diz que tudo foi criado por ele e para ele. Mas o pecado entrou no mundo. Só através do sangue de Jesus a liberdade chegaria para todo aquele que crê. Ele disse: vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E o que vive e crê em mim nunca morrerá. Em todo o seu ministério na terra, só fez o bem, multiplicou pães, curou enfermos e ressuscitou mortos. Só o bem. O perdão e o amor. Jesus curou cego. Aleluia! Porém, o mais importante é que ele é o pão vivo que desceu do céu. Ele é a água viva. Quem crer nele jamais terá
fome ou sede, não desanimes. Não, tudo vai dar certo. Cristo está por perto da solução. É a solução. Não fique aí prostrado, pois Jesus do lado está dizendo: filho, eu te dou a mão. Está acima de qualquer problema. Está acima do bem e do mal. Quando ele chega, tudo se resolve, trazendo o bem, expulsando o mal. E o seu poder não tem limite. A sua paz é sem igual. Em meio de trevas se acende a luz. Estou falando de Jesus. Com Jesus. Com Jesus você viverá uma vida de vitória, de alegria. Ele te aguarda para viver ao teu lado eternamente. Disse Jesus: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Ele está dizendo: filho meu, dá-me o teu coração. Ele quer te abençoar nessa noite, você que está aí desanimado, você que está aí prostrado, sem saber o que fazer. Não, Jesus Cristo está aqui nesta noite para resolver o seu problema. Está estendendo a mão dele. Não, não, não desanime, não. Ele está por perto, estendendo a sua mão. Aleluia! Você tem tudo pra desanimar, pois esta vida só te faz chorar. Realidade que ameaça sempre o seu viver. Vem o temor e a solidão, rasgando sempre o teu coração, pondo em dúvida a tua fé no Salvador. Você tem tudo pra desanimar, pois essa vida só te faz chorar. Realidade que ameaça sempre o seu viver. Vem o temor e a solidão, rasgando sempre o teu coração, pondo em dúvida a tua fé no Salvador. Não, não desanimes, não. Fique aí prostrado, pois Jesus do lado está dizendo: filho, eu te dou a mão. Não, não desanimes, não. Tudo vai dar certo, Cristo está por perto, é a solução. Não, não fique aí prostrado, pois Jesus do lado está dizendo: filho, eu te dou a mão. Está acima de qualquer problema, está acima do bem e do mal. Quando ele chega, tudo se resolve, trazendo o bem, expulsando o mal. O seu poder não tem limite, a sua paz é sem igual. Em meio às trevas se acende a luz. Estou falando de Jesus. Não, não desanimes, não. Tudo vai dar certo, Cristo está por perto, é a solução. Não, não fique aí prostrado, pois Jesus do lado está dizendo: filho, eu te dou a mão.
está acima de qualquer problema, está acima do bem e do mal. Quando ele chega, tudo se resolve, trazendo bem, expulsando o mal. O seu poder não tem limite, a sua paz é sem igual. Em meio às trevas, acende a luz. Estou falando de Jesus. Por isso eu digo: não, não, não desanime, não. Tudo vai dar certo, Cristo está por perto, é a solução. Não, não fique aí prostrado, pois Jesus do lado está dizendo que Jesus do lado está dizendo: filho, eu te dou a mão. Não, não desanimes, não. Tudo vai dar certo, Cristo está por perto, é a solução. Não, não fique aí prostrado, pois Jesus do lado está dizendo: filho, eu te dou a mão. Está acima de qualquer problema, está acima do bem e do mal. Quando ele chega, tudo se resolve, trazendo bem, expulsando o mal. O seu poder não tem limite, a sua paz é sem igual. Em meio às trevas se acende a luz. Estou falando de Jesus. Aleluia! Jesus está aqui. E saiba de uma coisa, que não é sacrifício amar este homem tão lindo que é Jesus Cristo. A este Deus maravilhoso que estendeu seus braços na cruz do Calvário para nos dar vida. E você tem essa vida aqui. Amém.
Aleluia. Eu sei que você está sentindo a presença de Deus. Eu também estou. Isso aqui é um culto ao verdadeiro Deus e à vida eterna. E como privilégio, Ele nos faz sentir a tua presença, a sua presença. É bom estar aqui? Um só, para esse ano na tua vida.
Um pedido só, faça agora em espírito aí. Fecha os olhos, em espírito. Peça uma coisa para Deus, para esse ano. Eu vou pedir aqui para mim. Pediu? Eu digo, já aconteceu na tua vida, em nome de Jesus. Aleluia! Sabe por quê? Sabe por que já aconteceu e pode agradecer? Porque Deus traz as coisas que não são como se já existissem. Vamos mandar uma carta para Deus. Segura, irmão. Segura, irmão. Vai, Samuel!
ele escreveu que me ama. Todo dia. Aumentando. O carteiro bate a porta. Uma carta para mim. É seu. Tudo que eu pedi, ela diz acontecer. Essa carta vem do céu. Ela vem cheia de luz. Agora estou seguro. Tá assinada, sou Jesus. Da glória para a cruz. Sinta agora o sangue de Jesus passando sobre as suas vestes e perdoando todos os teus pecados, te renovando, dando vida novamente. Pense agora naquele sangue da cruz. Diz que o coração de Jesus explodiu de tanta dor por nós. Foi verdade, na cruz do Calvário. Isso é uma realidade. Mas um dia ele ressuscitou e hoje vive para todo sempre. Amém.
Às vezes o meu problema parece muito grande. Se tu, Senhor, tu me dizes, o barco é pequeno, pleno alto mar. As ondas são tão grandes, estou a naufragar. E olho para trás, eu vejo Salvador. Alívio na minha dor, eu então calado, ali bem do seu lado. Chega ao porto desejado, chega ao porto desejado, chega ao porto desejado, chega ao porto desejado. Desde o meu problema parece muito grande, e sinto o Senhor dormir distante. O barco é pequeno, em pleno alto mar. As ondas são tão grandes, estou a naufragar. E olho para trás, e vejo o Salvador. Sinto-me seguro, alívio na minha dor. E eu então calado, ali vem do seu lado. Chega ao porto desejado, chega ao porto desejado, chega ao porto desejado, chega ao porto desejado. Vem embora, Fernando, vai embora, princesa, de paz e alegria. Minha alma sente, acalma o vento. Acorda esse mar, com ele no barco, eu posso gritar. Chego ao porto desejado, chego ao porto desejado, chego ao porto desejado, chego ao porto desejado, chego ao porto desejado. Quando vou esse conjunto maravilhoso, que é fantástico, e tem servido a Deus por todos esses anos. Quero registrar a presença do presidente do Conselho de Pastores do Estado de São Paulo, pastor Jabes de Alencar. Quero dizer que nós amamos bastante você. Obrigado pelo carinho, pelo apoio, por saber que nós somos uma bênção na mão do Senhor. Amém? Uma salva de palmas para o presidente do Conselho de Pastores, Jabes de Alencar. Aleluia! Eu vou cantar essa música e eu sinto muita presença de Deus quando a canto. Mas eu quero que, em rápidas palavras, a Rita diga como foi que ela compôs essa música. Essa música tem falado a muitos corações. Aleluia. Sabe, irmãos, aleluia, eu e o Evaristo, né? O Evaristo também compôs a parte da melodia. O Carlos também teve a colaboração dele no final. Mas a letra fui eu que fiz um dia. Eu saí na sacada da minha casa e eu me lembro que eu estava parada, me sentindo de uma forma.
terrivelmente abandonada. Porque às vezes o diabo vem sobre a gente e nos lança laços, depressões, opressões, faz nos sentir só, até em meio a uma multidão. Sabe, a alegria do Senhor é a tua força. Pode acreditar nisso. Perca tudo neste mundo. Perca toda a tua riqueza. Perca todo o teu dinheiro, todos os teus bens. Perca até mesmo a saúde, mas não perca Jesus. Jamais. Eu me lembro que foi a única coisa que eu sentia. Era a alegria do Senhor comigo, a presença dEle. Porque num dia, o diabo começou a falar que as pessoas não me amavam. Mas em relação ao meu esposo, não. Mas em relação a todas as pessoas que me rodeavam. A tudo. Eu cheguei um dia na sacada da minha casa e comecei a olhar para o céu. O céu parecia negro e eu me sentia só. De repente, numa noite, numa tarde fria, de garoa, fria mesmo, Deus falou para mim: olha como eu estou perto. E me fez sentir desse lado meu aqui esquerdo, o bafo de Deus, a respiração, o hálito quente, me mostrando o quanto Ele sempre está próximo de você. Amém. De repente você olha para o céu e percebe que você está sozinho. E então sentir no alto nuvem negra e no chão à sua frente só espinho. Quando tenta desviar o teu olhar, procurando do teu lado a mão amiga, só encontra altos montes e abismos tão profundos, e então vê que não há mesmo saída. De repente você olha para o céu e percebe que você está sozinho. E então surgindo no alto a nuvem negra e no chão à sua frente só respira. Quando tenta desviar o seu olhar, procurando do teu lado a mão amiga, só encontra altos montes e abismos tão profundos, e então vê que não há mesmo saída. Quando pensa que chegou o fim de tudo, estás no túnel e não vê a luz do fim. Sai daqui, foi no escuro como esse que brilhou lá de Belém o sol pra mim. Em lugar de desespero e frustrações, Jesus Cristo me deu vida e confiança. Ele é o amigo mais chegado que desfaz os montes.
Aleluia. Eu estou sentindo só de falar uma coisa que eu estava pensando. Certo, Carlos. Sabe o que eu estava pensando? Tem muita gente que tem me dito que está passando por crise. Talvez você esteja passando por crise nesses tempos, não é? Mas uma pessoa que conhece a língua chinesa me disse uma coisa, que a palavra chinesa, a língua chinesa é uma língua tonal, né? Depende do tom que você fala, ela quer dizer outras coisas. E a palavra chinesa que diz crise é a mesma que significa oportunidade. Depende do tom. Talvez a crise que você esteja passando seja uma oportunidade. E é uma oportunidade. Às vezes Jesus permite que você passe uma crise para que você cresça. Então, às vezes, a gente reclama à toa, viu? Porque tudo que a gente passa contribui para o nosso crescimento. Amém. Aconteceu, meu chão desabou, todo meu bem em mal se tornou, meus sentimentos, meus pensamentos presos na paixão, paixão que devorava o meu coração.
quero dizer uma coisa. O ano passado nós sofremos 3 a 4 meses de uma perseguição atroz, que alguns não saibam. Se não fôssemos, nós não estaríamos aqui. Mandaram nós para o inferno, disseram que nós éramos seitas, que nós éramos endemoniados. Sabe por quê? Porque nós cremos que Jesus é Deus e batizamos em nome de Jesus. E quero dizer mais, quero dizer aos irmãos trinitarianos, que eles são nossos irmãos, que vão para o mesmo céu que nós vamos, que são lavados no mesmo sangue que nós somos, que tem algumas visões diferentes, isso não importa. O homem do caveira, aquele que deu a si mesmo por nós, vale muito mais que ninharia. Mas eu quero dizer que Jesus é o Senhor. Quem sabe estuda, Senhor quer dizer, em letras maiúsculas, Jeová. Jesus é o Jeová Salvador. Jesus é tudo. Se pelo nome de Jesus a gente sofrer, está muito bom. E a gente deve se alegrar. Eu quero dizer mais uma vez, que nós envergonhamos os inimigos e pisamos na cabeça de Satanás. Porque nós vamos continuar dizendo, Jesus é Deus! Me faz.
Jesus está aqui. Eu não sei quanto a você, mas esses dois joelhinhos aqui vão se dobrar perante Jesus e dizer que Ele é Senhor. Aleluia. Um, dois, três. Oh,
acessar.